nós estamos indo, né, caminhando numa série que o nosso bispo está fazendo pela manhã, que a série chama Você Não Manda em Mim. E se você tem vindo aqui, se você tem assistido pela internet também, você que tem vindo à noite ou de manhã, também você já tem recebido essa palavra, algo poderoso de Deus na sua vida, na nossa vida, né? Porque eu também tenho recebido, e isso tem, né, trazido grandes revelações para nós, para que nós possamos mudar a nossa maneira de pensar, a maneira de agir, e tem grandes coisas que a gente pode descobrir hoje. E hoje a gente vai falar sobre algo que eu acredito que ninguém nunca sentiu. Estou brincando. Mas eu acho que você já sentiu em algum nível na sua vida alguma espécie de raiva. Raiva, você já sentiu raiva? Acordou com raiva? Sabe? Quando alguém entra no teu quarto, você está dormindo e acorda você gritando. Acorda você estava dormindo, acordou você gritando, como é que você fica acelerado assim, ó? Ai. Né? Você não consegue, né? E outras coisas também que você percebe no seu dia a dia, né? Raiva porque você bateu com o dedinho na quina do móvel, raiva porque você prendeu o dedo em algum lugar, raiva porque você cortou o dedo de novo, né? Ou machucou o dedo de novo. Raiva por muitas outras coisas, mas todo mundo em algum nível já sentiu raiva, já sentiu aquele sentimento de ai, eu estou com vontade de esganar, de acabar com isso. E para a gente falar um pouco desse assunto, eu trouxe um vídeo engraçado, para a gente poder ver o que, que a raiva faz na gente, né? O que, que um dia, de repente, ruim que nós estamos, quando a gente começa a transbordar daquilo que está dentro de nós, né? Que está dominando ali, o que, que isso faz com a gente? Mateuzinho, pode soltar para mim? Obrigado. É um vídeo, é um trecho de um filme. É bem engraçado. Excuse me. I know you didn't think anyone would catch you, but you just slammed your door into my car. The least you can do is say you're sorry, lady. You don't have to take that tone. It's not like I'm hurting your resale value. I'm sorry. See? Like that. Only world made for sweetheart.
I just lost control. Vocês perceberam? Eu ri a beça com esse vídeo. Acho que vocês não riram tanto, né, quanto eu. Mas eu fiquei rindo dentro de casa e falei, gente, isso é doido. Porque o mais engraçado é que elas não deram braço a torcer, ficaram ali degladiando com o carro até acabar. Quem vai vencer isso aqui? E eu não sei se vocês conseguem perceber que tem muita coisa embutida ali dentro, né? Dentro desse vídeo, dessa história que a gente vai falar sobre raiva hoje, tem muito a ver também com orgulho, né? Com por que a gente se sente tão orgulhoso em não dar o braço a torcer. Porque a primeira vez que aquela mulher bateu a porta no carro da outra, ela poderia simplesmente ter pedido desculpa, né? E a outra perguntou, ei, você poderia ter... Você bateu no meu carro, você poderia me pedir desculpa, né? Alguma coisa? E ela falou, não vou pedir desculpa por uma coisa tão ruim desse jeito, e ainda apontou para o carro dela, falando que o carro dela era inferior ao dela, né? Eu, por conta disso, né? E entrou no carro, e a outra foi lá e bateu mais ainda. Virou um sistema de competição ali dentro delas, né? De quem agora vai ficar por cima do negócio, né? Quem agora é melhor do que quem, né? E virou uma questão toda de raiva, de degladiação ali dentro daquele estacionamento, daquele supermercado. E eu não sei se você já aconteceu isso com você, mas eu já ouvi algumas histórias aqui, principalmente no dia do aniversário Guanabara. Né? Isso pode acontecer normalmente. A gente conhece umas pessoas, né? Conheço alguém que já degladiou dentro do mercado por conta de um pacote de açúcar. E no final das contas, a pessoa rasgou o pacote de açúcar, o açúcar foi todo no chão, ninguém ficou com açúcar. Né? Ou seja... Não adiantou de nada brigar. Né? Agora cata o açúcar do chão, cada um potinho para casa, não dá. É, às vezes a gente entra em certas questões da nossa vida em que a gente não percebe o quanto, né, a raiva que surge, que provém do orgulho, está dominando a gente. Está dominando as questões da nossa vida, a nossa forma de agir e, principalmente, a nossa forma de reagir. Porque eu acredito que a raiva e o orgulho eles estão muito mais ligados à nossa reação do que à nossa própria ação. Né? Quando nós reagimos a algo, quando nós fazemos algo, isso implica muito com o que está dentro de nós, com o que está dentro de você. E é muito fácil nós olharmos para toda essa questão de raiva, de orgulho e falar que as outras pessoas provocam a gente. Mas se provocam você é porque tem algo dentro de você doido para sair. Um dos primeiros exemplos que o bispo deu aqui na manhã, quando começamos a série Você Não Manda em Mim, foi que se você sacode um copo cheio de água, vai sair o que está dentro dele, vai sair água. Então, se alguém sacode você, se alguém sacode a sua vida, se alguém mexe com você, o que vai sair de dentro de você? Qual a reação que o seu corpo, né, a sua espiritualidade, né, digamos assim, qual a reação que ela vai ter sobre a outra pessoa, né, sobre o corpo que está sacudindo você? Qual vai ser a reação? Será que se alguém sacudir você, você vai, né, soltar meia dúzia de palavras bonitas? Será que se alguém sacudir você, mexer com você, mexer, principalmente, porque é muito fácil, né, a gente falar sobre algumas coisas, ah, bateu com o carro, não, beleza, vai lá, tal, qual o telefone do seu seguro, a gente liga para o seguro, tal, faz o RO, hoje não faz mais RO, e, enfim, mas toma lá as questões necessárias, as providências necessárias, mas quando alguém realmente fala algo, ou então fere você, ou então... Sabe, aquela palavra bonita, assim, né, que chegou a gota d'água, o que vai sair de você? O que vai vir para fora? O que vai sair do seu coração? O que vai sair da sua boca? E a palavra de Deus diz que a boca fala do que está cheio, o nosso coração. Do que está cheio dentro. Ah, mas eu pensei, mas então, de repente, às vezes a gente não está pensando direito, ou então a nossa mentalidade não está tão renovada assim. A nossa mentalidade não está tão aguçada ou alinhada com a palavra de Deus. Nesse vídeo, a gente percebeu que quando você está com raiva e você decide revidar alguma coisa por conta de um orgulho, por não pedir desculpas a alguém, não tem quem saia ileso da história. A primeira mulher do carro azul, ela cismou que ela estava certa em não pedir desculpa para outra mulher.
E a outra mulher cismou também de que não, vou pedir desculpa, já que ela fez isso, eu também vou na altura dela. E virou uma competição tão grande. E que no final das contas, as duas perderam o carro. Quando você entra numa competição de raiva, de orgulho e de não pedir desculpa, de eu primeiro, eu não me importo com o que as outras pessoas vão achar, e eu preciso falar isso, eu preciso agir dessa forma, eu preciso reagir disso, eu não vou ficar parado, eu não tenho sangue de barata. Às vezes, o maior prejudicado pode ser você. Você não sai tão ileso, mas a gente tem a mania, nós, seres humanos, temos a mania de, ufa, falei também. Eu sou crente, mas não sou bobo. Mas uma das coisas que eu acho mais engraçado disso tudo, né? Quando a gente ouve essa frase que muita gente repete, fala, eu sou crente, mas não sou bobo, né? E falar de bobeira, assim, de repente é algo, não sou inocente, digamos assim. Mas Jesus, ele tem um discurso tão diferente disso tudo, quando ele diz, se derem um tapa na sua face, vire o outro lado, e deixe que acerte o outro lado também. Isso para mim não parece ser tão sagaz, tão esperto, parece ser bobo. Quando Jesus fala para a gente, se te pedirem a tua túnica, dê tudo. E se mandarem você caminhar uma milha, caminhe a segunda também. E a vontade que dá de virar para Jesus e falar assim, ei, quem você pensa que é? Eu que estou sofrendo no final das contas, eu que estou aqui. E quando a gente entende que Jesus ele está exigindo de nós uma postura que é uma postura que se parece com a dele, que não reage de acordo com as emoções e com o calor do momento, nós entendemos que ser crente às vezes é ser bobo. Parecer ser bobo. Perder às vezes, né, aos olhos humanos, vai parecer ruim. Todo mundo vai achar que você perdeu. Edilane tem a mania de falar, né? A mania não, e eu dou graças a Deus porque ela sempre fala isso. Às vezes vai parecer uma desvantagem. Às vezes vai parecer uma desvantagem mesmo ser cristão. Às vezes você vai ter que engolir certos sapos enormes. Às vezes você vai ter que ficar quieto. Mas não é porque você vai ficar quieto e pronto, acabou. É quem você está refletindo. O que está dentro de você que está doido para sair? Será que você tem que jogar um sal no sapo para ele morrer? Ou ele está doido para pular de dentro? Eu não vou ficar quieto. Eu não me conformo. Eu não me conformo. Isso está errado. E a gente começa a se indignar com certas coisas que não era necessário. E a gente começa a entrar em certos campos justamente porque a gente quer comprar uma briga que não é nossa às vezes. E o orgulho abre a porta da raiva. O orgulho de querer falar, de querer ser. Eu tenho que dar a última palavra, eu tenho que falar alguma coisa. Eu não posso sair daqui calado. Eu tenho que sair por cima do negócio. Quem essa pessoa pensa que é para falar assim comigo? Dentro da igreja ainda. E isso às vezes vai parecer meio duro falar. Isso vai parecer meio esquisito de falar, mas Jesus pede para a gente, ei, olha para mim. Olha para mim, olha para o que eu estou fazendo, olha como eu faço. Olha como eu ando, olha como eu falo. Faça igual. E nós estamos falando de algo tão importante, porque é difícil não ser orgulhoso. A gente pensa em orgulho como alguém que é altivo, mas orgulho não é só isso. Tem muitas partes do orgulho que às vezes vivem em nós e que a gente não percebe. Eu vou pedir para você abrir lá em Tiago 3, na verdade eu vou ler na versão A Mensagem. Então, se você tiver a versão, a mensagem, mas se você também quiser abrir na sua Bíblia. Nós estamos falando aqui,
né, consiste, essa série, né, a base bíblica para ela, era quando os fariseus foram indagar Jesus em relação àquilo que contamina. E sobre uma refeição, né, aqueles fariseus foram indagar, oh, você não vai lavar as mãos para comer isso? Isso pode, de fato, trazer algo que contamine, vai contaminar o alimento, vai contaminar a sua vida, vai contaminar... E Jesus falou para eles simplesmente assim, o que contamina não é o que entra, mas o que sai. O que sai contamina. E o que está dentro de nós, às vezes, está sendo cultivado, criado, alimentado. Crescendo, ganhando força. E quando sai, faz um estrago. E lá em Tiago 3, a partir do versículo 13, na Bíblia Mensagem tem um título dizendo, vivendo com sabedoria. E diz assim, quer se considerar sábio? Quer ter reputação de quem entende? Esse é o caminho. Aprenda a viver. Escute a sabedoria. Viva com humildade. O que conta é como você vive e não o que você fala. O que conta é como você vive, a forma que você vive, a forma que você transparece, a forma que você toma as suas atitudes, a forma que você faz as coisas e não o que você fala. Porque muitas vezes a gente fala de coisas que nós gostaríamos de ser, mas que ainda nós não somos. De ações, de atitudes, de jeito que nós queríamos ter, mas nós não temos. Se alguém pedir para você se definir em algumas palavras, você vai se definir sobre aquilo que você acha que você é. De repente você até é alguma coisa daquilo, mas você acha sobre aquilo. Mas as suas atitudes definem mais você do que as suas palavras. Como você se comporta diante de certas coisas definem quem você é. Definem e mostram aonde você está andando, com quem você está andando, o que você anda escutando, o que você anda fazendo, tudo isso. Aonde você tem gastado tempo, aonde você tem investido tempo. Isso está alimentando a sua vida e alguma hora vai para fora, vai para frente. Ela se mostra, ela se revela. O que conta é como você vive, não o que você fala. Ambição de espírito não é sabedoria. Ser alguém que é doido para ser espiritual não é sabedoria. Torcer a verdade para parecer sábio também não é sabedoria. Estar longe da verdadeira sabedoria é pura malandragem, é diabólico. Lembre-se, sempre que tentarem parecer melhor que os outros, ou se aproveitar dos outros, tudo dará errado e todos terminarão pulando na garganta um do outro. É engraçado falar isso de raiva, porque a raiva ela começa no orgulho. Quando você não quer ficar por baixo de ninguém, mas você sente raiva. Eu ouvi uma pregação da Helena Tanuri há muitos anos. Eu praticamente toda semana eu ouço essa palavra, sempre, porque ela mexe muito comigo. E ela fala exatamente sobre isso, que uma vez... ela estava passando por um momento lá do Ministério de Louvor diante do trono e um grupo se reuniu para falar de uma menina que estava chegando, que tocava violão e cantava. E eles estavam falando perto dela e falava assim, nossa, essa menina canta bem. E ela estava assim, ah, legal. Não, e ela também toca violão. E ela toca violão. A Helena Tanuri ficou com raiva de uma pessoa que ela nem conhecia. Às vezes você fica com raiva de situações que você nem faz parte. Às vezes nós ficamos com raiva de certas coisas, de certas pessoas que nós não temos nem contato. Mas só porque ela se parece ou está numa posição um pouco privilegiada aos seus olhos, ela não merece o seu apreço. Isso é orgulho. É você dizendo assim, ela não merece estar lá, eu mereço estar. O que o Renan está fazendo ali em cima pregando? Ele não merece estar lá, eu mereço estar.
Por que que fulano está lá em cima? Por que que a Rebeca está lá em cima cantando? E a gente tem comparações. E a gente tem certos argumentos que parecem ser verdadeiros e firmados. Mas, na verdade, tudo isso mostra o quanto o orgulho tem dominado na sua vida. Tem dominado o seu coração e o seu pensamento. E tem te levado a lugares cada vez mais escuros e cada vez mais profundos e difíceis de sair. Quando nós somos orgulhosos, nós enxergamos os outros como competidores e não como cooperadores. E nós passamos a ter raiva até do sucesso da outra pessoa. Às vezes a pessoa não fez nada. Mas ela ganhou um abraço, ela ganhou um sorriso, ela ganhou um parabéns. Ei, cara, ei, pô, foi ótimo, perfeito, muito bom o que você fez. Porque não fui eu que fiz. Poderia ter pensado nisso antes. Da próxima vez eu vou chegar mais cedo. Da próxima vez eu vou organizar tudo. Da próxima vez eu vou me colocar à disposição. Isso vai revelar cada vez mais a intenção do seu coração. Qual é a real intenção do seu coração em aparecer? Será que é o orgulho que está dirigindo a sua vida? E você não quer perder nada? Porque a sensação de perder alguma coisa é muito ruim. A sensação de que o outro está sendo mais valorizado que você, às vezes é ruim. Mas isso só mostra quem está dirigindo a sua vida. Se você, em alguma parte da sua vida, fica triste pela alegria do outro, está na hora de você fazer uma faxina dentro do seu coração. Lá em casa a gente tem o costume de falar sobre isso. É muito fácil você se entristecer e chorar com os que choram. É muito fácil. Porque o outro está numa situação desvalorizada de você. Ele está numa situação pior que você. Então vou lá chorar com ele. Tem alguém chorando. Uma galinha, eu acho. Tem aí esse negócio, uma galinha chorou, né? Também. Vou esperar ela atender. Pode atender, gente. Mas quando a gente vê alguém que está numa situação ruim, olha, eu perdi meu emprego, está muito ruim, está muito difícil, é, né, vamos orar junto, vamos ficar junto, eu te ajudo, poxa, bacana, porque às vezes você está numa situação muito melhor do que daquela pessoa. Mas quando alguém fala para você, ei, eu ganhei uma viagem, com tudo pago, para ficar um mês em Orlando, todos os parques da Disney de graça, e eu vou ficar lá, indo lá o tempo todo, eu posso levar um acompanhante e eu vou escolher outra pessoa, que não é você? E você fica rindo assim, que legal. Aí tu chega em casa, aí tu conta, tu não sabe o que aconteceu. Fulano, vai para Disney. Ganhou. Ó, tu fica até com raiva da pessoa, tu ora até pro avião cair. Porque não é você. Porque não é você que está lá. Tem gente que fica com raiva da ferida do outro. Com orgulho, querendo... Por que não fui? Tem tanta coisa que dirige, que tenta dominar o nosso coração, que tenta amassar ali e espremer tudo que está em nós e tomar o lugar, e tomar o primeiro lugar. E se a gente não vigiar, e se nós não tomarmos cuidado com isso, nós seremos dirigidos por tudo aquilo que nós sentimos. E vamos acabar igual no vídeo, degladiando uns com os outros, e no final das contas, você vai sair tão ferido quanto. Era mais fácil se tratar do orgulho. Era mais fácil ter jogado luz naquilo primeiro e realmente reconhecer, eu preciso abrir mão disso, eu preciso deixar isso para trás, eu preciso não olhar mais para isso, eu preciso resolver isso.
Tem um versículo que Paulo diz, lá em Filipenses, que diz, esquecendo-me das coisas que para trás ficam, eu prossigo e avanço para o alvo, na soberana vocação que está em Cristo Jesus. Eu só consigo prosseguir se eu esqueço as coisas que para trás ficam, e eu só consigo esquecer se eu conseguir resolver. Eu não simplesmente esqueço. Porque se você esquece o seu telefone em algum lugar, você vai ficar 3 dias chorando. E toda vez que você vê o telefone na mão de alguém, você vai pensar até que é o seu. Deixa eu ver se... não é meu, não. Você achou um telefone, você vai ficar pensando nele. Porque simplesmente você esqueceu. Mas quando você resolve, e se você pega o seu telefone, e você não quer mais ele, e resolve dar para alguém, e por mais que você não esteja mais com um telefone, você resolveu aquilo. Ainda que um sentimento retorne ao seu coração de, poxa, eu não tenho mais um telefone, não. Eu resolvi, eu dei, e está tudo certo. Mas tem coisas que a gente adora consumir. Tem coisas que a gente adora sentir. Como é bom. Como é bom sentir raiva. Como é bom. Como é bom sentar numa rodinha de amigos e fritar o outro irmão a alho e óleo. Você viu fulano? Aqui. Tu viu o que ele fez? Tu viu a mensagem que ele mandou? Tu viu o que ele está falando? E a gente esquece totalmente da nossa conduta cristã, da nossa vida cristã e do que qual é o real propósito, para que Jesus te chamou, para que você está frequentando uma igreja, por que você vem e gasta e investe 1 hora do teu domingo, do dia dos pais, sentado aqui ouvindo um cara falar. Se você não coloca a palavra de Deus em prática na sua vida, se ela não é prática para você, se você não consegue olhar para ela como um espelho e não como uma lupa para os outros, porque tem gente que faz isso, ela pega a palavra de Deus e aumenta o seu pecado, e aumenta aquilo que você faz de errado. Olha, mas fulano não está fazendo isso, ele não faz jejum, ela não ora tão bem assim, não ora de acordo com a palavra, não faz jejum 3 vezes ao dia, não ora 3 vezes ao dia, mas não faz jejum 3 vezes na semana, você não subiu um monte essa semana? Você não foi na consagração? E nós caímos de novo numa religiosidade tão grande de usar a palavra como lupa sobre a vida dos outros, ao invés de usar como espelho para a nossa própria vida. E identificar em nós o problema do orgulho e da raiva que o outro provoca sobre nós, é que o orgulho e a raiva já estavam dentro de você. Ele só abriu a porta. Lá em casa nós temos uma cachorrinha. Ela é desse tamanhozinho. Mas ela pula aqui em cima. E toda vez que chega uma visita, tem a porta de entrada da cozinha e tem a porta de entrada da sala, e tem uma porta da cozinha que vai para a sala, e ela fica na cozinha, porque ela é muito calma, em nome de Jesus. As pessoas entram, parece que um dinossauro vai atravessar a porta, ela está pronta para sair, se você abre a porta, ela está pronta para te derrubar. Ela tem uma força descomunal e desproporcional ao tamanho dela. Ela já me derrubou no chão 3 vezes. 3 vezes, ela só pulou em mim. Temos uma parede lá em casa que tem algumas garras dela. Que quem chega parece a réplica do Jurassic World. Do filme. As garras delas estão lá. Ela é uma fofa. De verdade. Mas ela tem uma força enorme. Mas toda vez que alguém chega, toda vez que a gente abre a porta para alguém passar, ela fica doida para sair. Ela só falta derrubar de fato a porta. E por que eu estou te contando isso da cachorrinha que está doida para derrubar a porta? Porque às vezes nós temos um sentimento tão pequeno. Porque ela é pequenininha. Às vezes nós temos umas coisas tão pequenas que a gente acha que não tem tanta importância. Mas quando alguma coisa acontece, passa na nossa frente, ele fica doido para sair. O sentimento fica doido para quebrar a porta, arrebentar a porta e sair pela sua boca todas as palavras que você pensa a respeito do outro.
todo pré-julgamento e o discurso que você já fez, pronto. Porque, na verdade, não tem a ver com o outro, tem a ver com você, o que está dentro de você. Não tem a ver com a visita que chegou, tem a ver com o cachorro que está dentro. O que vem de fora não contamina, mas o que sai de você contamina. Não é pecado sentir raiva. Não é pecado você ter raiva. Mas você não precisa deixar ela te dominar. Resolva. Você não precisa deixar ela tomar uma proporção maior do que você pode dominar. E ela está ligada diretamente ao orgulho que você sente. Não é mais fácil pedir desculpa. Não é mais fácil reconhecer, eu errei. E às vezes você nem está errado. E às vezes você não errou. Às vezes você não precisa pedir desculpa. Mas não é mais fácil ficar calado. Ontem nós estávamos conversando entre amigos e um amigo meu disse um versículo que eu adoro. Até o tolo se passa por sábio quando fica calado. Até o tolo se passa por sábio se ele ficar calado. Não tenha pressa em dizer certas coisas. Lá em Tiago 4, a partir do versículo 1, diz assim: de onde vêm tantas as guerras, todas as guerras e conflitos que assolam o mundo? Vocês acham que acontecem sem razão? Raciocinem. As guerras acontecem porque vocês exigem. É do meu jeito ou nada feito. E para terem o que querem, lutam com unhas e dentes. Vocês desejam o que não têm e são capazes de matar para consegui-lo. Invejam o que é dos outros e chegam a apelar para a violência. Isso tudo acontece quando nós não estamos satisfeitos conosco. Nós começamos aqui e nós tivemos esse momento depois do louvor e falamos, né, um pouco sobre paternidade e identidade. É um assunto que eu amo falar depois que eu descobri isso na minha vida. A paternidade de Deus e a minha verdadeira identidade nele. Porque quando você sabe quem você é em Deus, você não fica lutando por aquilo que não é seu. Quando você sabe o seu lugar, você não quer sentar na cadeira do outro. Quando você sabe quem você é, você não quer a identidade da outra pessoa. E você não briga com ela. E você não tem raiva dela. E você não sente orgulho, porque ela está no lugar melhor do que você, aparentemente, mas você sabe quem você é. E você sabe que se você estivesse no lugar dela, você de repente não faria melhor, porque você sabe que a sua posição é essa. Quando entendemos que muitas coisas podem ser resolvidas quando sabemos quem somos em Deus, e tiramos a chave da mão do orgulho e da raiva, às vezes é muito difícil pedir desculpa. Às vezes é difícil pedir perdão. Às vezes nós não queremos pedir, porque nós queremos continuar naquela posição, remoendo aquele sentimento que alimenta a nossa vida. Se eu não sentir raiva de alguém, qual vai ser o propósito da minha vida? Parece triste, mas tem gente que vive assim. Se ela não tem de quem falar, se ela não tem de quem sentir raiva, ela não sabe nem quem ela é, então ela tem medo até de ficar sozinha consigo mesmo, ali. Ela tem medo de se conhecer. Ela tem medo de saber o que está aqui dentro.
Quando nós sabemos a nossa verdadeira identidade em Cristo, nós não precisamos lutar por aquilo que não é nosso. Josué e Caleb tinham uma missão em entrar na terra prometida. E alguns espias foram e trouxeram coisas grandiosas, enquanto alguns ficaram completamente: não vamos conseguir. Josué e Caleb falaram: é esse o lugar. Caleb esperou por 45 anos por aquilo que era dele e não pelo aquilo que era dos outros. De repente você está olhando para a vida de alguém, você está olhando para a vida de outra pessoa, achando que o seu chamado é o chamado dela, achando que a sua posição é a posição dela, achando que o que está acontecendo na vida dela era para acontecer na sua vida, achando que o casamento perfeito, as fotos mostram, né? Na verdade, né? No Instagram, tão bonito. Olha como eu queria ter esse casamento, como eu queria ter filhos assim, como eu queria ter um emprego desse jeito. Mas você esquece de olhar para tudo aquilo que Deus tem depositado sobre a sua vida. E investir tempo naquilo que Ele chamou você para fazer. A sua corrida só você pode correr. A sua roupa só você pode vestir. E toda vez que a raiva tenta te dominar, é porque existe um orgulho por trás disso. E esse orgulho está dizendo que alguém está roubando alguma coisa de você. Alguém está roubando algum lugar de você. Alguém está tomando algo de mim. Em Filipenses 2, a partir do verso 5, diz assim: tente pensar como Cristo Jesus pensava. Mesmo em condição de igualdade com Deus, Jesus nunca pensou em tirar proveito dessa condição, de modo algum. Quando sua hora chegou, ele deixou de lado os privilégios da divindade e assumiu a condição de escravo, tornando-se humano. E depois disso permaneceu humano. Foi sua hora de humilhação. Ele não exigiu privilégios especiais, mas viveu uma vida totalmente aberta e obediente, tendo também uma morte abnegada e obediente, e da pior forma. Ele que tinha todo o direito de dizer: eu sou Deus e ninguém pode fazer nada comigo. E às vezes a gente quer usar de certos privilégios. Eu sou o líder. Eu sou o chefe. Sou eu que estou no comando. E toda vez que nós fazemos isso, nós tiramos Deus do lugar dele. E queremos nos igualar. E uma pessoa tentou fazer isso, nós conhecemos muito bem, quando quis ser igual a Deus e caiu com terça parte dos anjos. Isso é o orgulho, o que faz com a gente quando nós não reconhecemos a nossa posição de humildade, que Cristo nos chama para sermos igual a Ele. Nem você quer passar? Pode passar. Você quer ser o primeiro? Pode ser. O mundo nos ensinou muitas vezes que farinha pouca no nosso prirão primeiro, né? Eu estou aqui desde 6 horas da manhã, vou deixar alguém que chegou 10 horas da manhã para passar na minha frente? Não, é meu direito. Ei. Pense quem você quer refletir. Que tipo de pessoa você quer ser? Que tipo de pessoa você tem representado nessa terra? Que tipo de pessoa você quer que as pessoas lembrem quem você foi? Alguém que foi dominado pela raiva,
pelo orgulho, pelo ódio. E às vezes nós temos ódio por ser simplesmente fracassados naquilo que nem fomos chamados a fazer. Se você quiser nessa noite se colocar de pé, nós já vamos terminar. Eu tenho uma dica para você. Não deixe a raiva dominar a sua vida. Não deixe o orgulho dominar a sua vida. Não deixe com que essas coisas tentem roubar o lugar de Deus em você. E por isso eu queria convidar você a dizer algo, a declarar algo. Não só hoje, mas durante toda essa semana, quando você perceber. Raiva você não manda em mim. Orgulho você não manda em mim. Antes de nós declararmos isso, eu vou fazer uma pequena ilustração. E eu falo isso porque eu vivi isso em alguma parte. Assim como o vaso de barro que você pega uma cerâmica, quando você começa a trabalhar esse barro, quando você começa a trabalhar antes de ser uma cerâmica, antes de você formar essa cerâmica, ela precisa ser talhada, é o nome. E quando nós passamos a faquinha, que passa uma faquinha no barro, na argila, nós tiramos toda a pedra, porque se a menos uma pedra pequena for junto com a cerâmica no forno, em altas temperaturas, aquela pequena pedra racha toda a cerâmica e foi embora o seu trabalho. Tem momentos na nossa vida em que a vida vai levar a gente a altas temperaturas. A vida vai levar você em altas temperaturas. De repente, essa semana você vai passar por altas temperaturas em questões na sua vida, no seu trabalho, na sua faculdade, em casa, de repente, porque você ainda está de quarentena. E a vida vai trazer você em uma temperatura muito alta. E se você não remover essa pedrinha tão pequena que se chama orgulho e raiva, você pode estourar. Você pode quebrar, assim como o carro ficou todo danificado. Deus é poderoso para restaurar qualquer vaso quebrado. Mas Ele não quer que você quebre por algo tão pequeno. É melhor reparar o erro do que refazer tudo de novo. É melhor reparar o erro do que refazer tudo de novo. Você pode declarar isso comigo? Raiva, você não manda em mim. Você pode falar isso? Raiva, você não manda em mim. Orgulho, você não manda em mim. Você não manda na minha vida. Você não manda no meu coração. Você não manda na minha mente. Você não manda nos meus sentimentos. Você pode dizer isso. Você pode declarar isso sobre a sua vida. Você pode até fechar os seus olhos nesse momento. E se você quiser ministrar sobre a sua vida algo poderoso de Deus, dizendo: eu não sou dominado pelos meus sentimentos. Eu não sou dominado por aquilo que está externo. Eu não sou dominado por aquilo que vem me afrontar. Mas eu sou dominado pela palavra de Deus. Eu sou dominado por um Senhor, por um Pai que me direciona sempre. Que me direciona sempre em triunfo. Que me guia sempre em vitória. E Ele não quer que eu me destrua. Ele não quer que eu me quebre. Ele não quer que eu me esbulache. Mas Ele quer que realmente eu me trate, que eu me alinhe, Ele quer que eu me acerte. Ele está olhando para mim com amor. Ele quer consertar e tirar tudo que não provém dEle e fazer algo novo, e fazer um renovo em nós. Deus quer fazer algo novo em você, para depois através de você. Deus tem um plano para a sua vida, mas você precisa deixar sair tudo aquilo que não provém dEle. Joga fora a raiva, joga fora o orgulho, joga fora o medo, joga fora tudo aquilo que não provém da palavra.
palavra de Deus. Deus tem uma vida plena para você. Deus tem uma vida que te leva sempre a caminhar em lugares altos. Deus tem algo bom para a sua vida. Deus tem um tempo bom para você. Mas você precisa abrir mão daquilo que está deixando você para trás, daquilo que está te segurando nesse lugar, daquilo que está te segurando onde você está. Deus tem um tempo maravilhoso para a sua vida. Não deixe esse tempo passar. Alinhe-se com a palavra de Deus. Agarre-se na palavra de Deus e faça dela um espelho. Assim como você não sai de casa sem olhar no espelho e saber se o seu cabelo está bom. Não faça nada na sua vida. Não tome decisões. Não reaja sem olhar para a palavra de Deus para saber se aquilo que você vai fazer realmente está bom. Queria convidar você a orar comigo. Coloque a mão sobre o seu coração se você sentir vontade.